Adivinham na outra um livro aberto pra beijar no mundo que só ela tem. Não me deixes ficar pensando em coisas sem valor. Ser bondoso para comigo, como prometesse. É do Salmo 119. O salmista pede a Deus ajuda. Ele reconhece a própria fragilidade. Sabe que se descuidar, vai ficar pensando em coisas sem valor. Por que que eu trouxe esse pequeno texto da Palavra de Deus? Porque às vezes, algumas coisas, alguns pensamentos, eles estão roubando de nós um tempo precioso. A gente está se antecipando a coisas que talvez nunca venham a acontecer. A gente, quem sabe, está vivendo coisas de um passado que a gente já deveria ter virado a página, olhado para frente. Eu convido você a, nessa madrugada, refletir, pensar. Não me deixes ficar pensando em coisas sem valor, Senhor. Modifica meus pensamentos. Me dá luz. Senhor, me coloca em pé novamente. Sê bondoso para comigo. O Senhor me prometeu. Vem meu socorro. Essa oração que traz, quem sabe, até um certo desespero. Senhor, não se esqueça de mim. Senhor, está difícil. Talvez seja essa a oração que você faz nessa madrugada. E talvez seja hoje o dia do recomeço, da restauração, da vida nova. De olhar para frente e dizer, opa, Deus tudo pode, Deus tudo sabe, Ele tudo faz. Que essa madrugada seja de renovação e de mudança, de paz, de vida nova. Eu convido você a isso. Posso, tudo posso, naquele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Quero, tudo quero, sem medo entregar meus projetos. Deixar-me guiar no caminho que Deus desejou pra mim. E ali está, vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Certeza da vitória. Posso, tudo posso, naquele que me fortalece. Nada, ninguém no mundo vai me fazer desistir. Pra mim.
de um novo que vai chegar. Vou persistir, continuar a esperar e crer que mesmo quando a visão se turva e o coração só chora. Eu não sei se você tem passado por esse choro. Eu não sei se você tem passado por um relacionamento abusivo, por uma situação abusiva na tua vida, o que você tem passado no teu dia a dia. Sabe? E a alma chega a chorar, sabe? Chega a doer. Eu não sei se está doendo exatamente nessa noite. Mas meus irmãos, minha irmã, você pode passar por muitas derrotas, mas quem está com Jesus nunca é condenado, nunca é abandonado. Quem anda com o Senhor, quem pede socorro a Ele, sofre, passa pelas dificuldades, passa, mas tem certeza de vitória. Essa certeza de vitória permeia a tua noite hoje. A certeza da vitória. Posso, tudo posso, naquele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer, vai nos fazer desistir. Esse fato ocorreu em 1995, durante uma visita do Papa João Paulo II aos Estados Unidos, e foi relatada pelo padre Albert Barnes no seu artigo chamado Uma Evidência Natural da Presença Real. Ele conta que o Papa decidiu fazer uma visita não programada à Capela do Santíssimo Sacramento durante sua passagem pelo Seminário de Santa Maria em Baltimore. A segurança percorreu todo o prédio com cães farejadores, daqueles que são treinados para achar sobreviventes em prédios desabados e outros desastres, para ter certeza de que não havia ninguém escondido no local. Ao chegar na capela, os cães farejaram, sinalizaram e se recusaram a sair do local, com um olhar fixo no sacrário. Para eles, tinha alguém ali. Nós, católicos, sabemos que eles estavam certos. Eles encontraram uma pessoa real e vida no tabernáculo. Você sabe que essa história nos prova que Deus está em todos os lugares, né? É impossível não sentir a presença dEle. Mas como se colocar, né, na presença dEle? Esses dias eu estava lendo algo interessante no site aletheia.org, e era exatamente isso, ó, como se colocar na presença de Deus segundo Francisco de Sales. E algumas dicas me pareceram importantes. Uma delas: tenha uma percepção viva e sincera de que a presença de Deus é universal, isto é, Ele está em tudo, Ele está em toda a parte. Eu estou no meu quarto, Deus está aqui comigo. Eu estou na sala de casa, Deus está aqui comigo. Eu estou no trabalho, Deus está aqui comigo. Segunda coisa importante: Deus não está presente apenas no lugar onde você está. Ele está presente também aqui, ó, no seu coração. Deus está presente na sua mente. E a certeza de que na mente e no coração não tem nada que possa ser maior do que a presença, o direcionamento dEle. Quando eu começo a pensar alguma coisa que não é boa, Senhor, toma conta de mim, o Senhor está aí, ó, no meu pensamento, toma conta. Terceira coisa, lembre-se que nosso Senhor olha para todos, em especial para todos, aqueles que estão mais sofridos, aqueles que estão mais necessitados. E o Senhor olha de forma especial para aqueles que estão mais precisando. Quarta coisa, exercite a sua imaginação. Imagine o Senhor
junto a você. Imagine a presença dele ao seu lado. Use da imaginação para isso. E é interessante como a Igreja Católica tem seus símbolos, né? Quando a gente tem, por exemplo, uma imagem de Nossa Senhora, não é que esta imagem é sagrada. Essa é apenas uma imagem para me lembrar e lembrar você também que Nossa Senhora é presente entre nós. Ela está aqui. O Senhor está aqui. Você sabe que teve um santo chamado São João Bosco e ele dizia assim: Nossa Senhora caminha nas nossas casas. E acharam que ele já estava ficando velhinho. Então disseram assim: ah, meu Deus, olha o que ele está falando. Não, acho que ele está querendo dizer assim que é uma ideia importante na nossa vida. Não, não, não. Ela está aqui. Eu estou querendo dizer para você que nessa madrugada, 1h10, tenha certeza que Deus está aí com você e que Ele não abandona você. É a mão poderosa dEle que vem sobre você, sobre as suas necessidades. Diga comigo: Senhor, eu creio. O Senhor se faz presente na minha casa. O Senhor tudo pode, tudo sabe. O Senhor vem em socorro daqueles que mais necessitam. Senhor, o Senhor sabe das minhas necessidades. E nesta madrugada de bênçãos e graças, o meu coração se alegre no Teu coração. E que o meu coração reencontre forças no Teu coração. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E agora, num gesto simbólico, você estende a sua mão, como uma criança que pede bênçãos, graças dos céus, e traz as duas mãos na direção do seu coração. E pede que esse coração tenha a presença do Senhor. O Senhor tudo sabe, tudo pode, Senhor. Vem em meu socorro. E agora, num gesto simbólico, eleve até a sua testa seus pensamentos, sua mente. Senhor, vem em meu socorro. Acalma, traz a paz que eu preciso. Vem, Senhor. Amém. Foi essa mão que ajudou Moisés a dividir o mar em dois. É a mesma que hoje me acompanha, a mão de Deus. É a que me sustenta quando eu vou cair, é a que me dá forças para resistir, a que me alcança, que nunca falha, me move com o poder. É a que me sustenta, é a que me dá forças para resistir, a que me alcança, que nunca falha, me move com o poder, a mão de Deus. Minha mãe está na UTI entubada por Covid-19 e o médico nos deu a notícia de que o caso dela é grave. Tomamos todos os cuidados, pois sabíamos que ela era do grupo de risco, mas infelizmente aconteceu. Ficamos devastados quando soubemos que ela teria que ser internada. Ela é uma mulher de fé que ama seus programas e por esse motivo venho pedir oração para que ela se cure. Sei que minha mãe tem muito para viver ainda. Não chegou sua hora. Por favor, reze por ela. Nós a amamos tanto. Preciso de um milagre. Obrigada, Esther. Nós vamos rezar agora pela sua mãezinha. Você sabe que você falou uma coisa importante. Tem muita gente que está me dizendo isso: Dalcides, a gente fez tudo o que a gente podia. Pode ficar de consciência tranquila.
A gente está fazendo mesmo, né? Você que é mais responsável, né? Está mais atento a isso. Mas algumas coisas fogem ao nosso controle. Fogem ao nosso controle. Eu queria que você sentisse essa paz de ter esse cuidado. Valeu a pena, porque você fez exatamente o que precisava ser feito. Tomou o distanciamento, usou o álcool em gel, a máscara. Mas mesmo assim, essa doença, ela é tão perversa que ela encontra um jeito de furar isso. Imagine se a gente se desleixar. Então, eu estou rezando por você, tá? Estou rezando com muito carinho, com muito carinho. Esther, com muito carinho. O José Roberto, ele é de São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Minha vida está passando por momentos terríveis, Dalcides. Eu preciso da intercessão de Nossa Senhora. José Roberto, eu estou rezando por você agora, filho. Daniela Braga, de Volta Redonda. Dalcides, eu preciso de um emprego. Eu estou desempregada desde maio. Nós vamos pedir agora, pela sua vida profissional, com muito carinho. Jorge Ivan, de Alagoinhas, na Bahia. Peço paz e saúde para minha família. Oração, saúde para o meu bebê que está chegando, Dalcides. Nós vamos pedir, Jorge, por você, pela sua esposa, por esse bebê que está chegando. A Michele Fernanda, Dalcides, eu gostaria de pedir pela saúde do meu pai, Adão Evangelista, está com um tumor maligno. E eu peço oração. Michele, agora, o Brasil vai rezar com você, por você e pelo seu papai. Benedita dos Santos, de Campo Alegre, Alagoas. Dalcides, reza pelo meu esposo, Ricardo, reza por mim. Estamos passando por momentos de turbulência. É agora que nós vamos rezar. Mãe da Divina Providência, providenciai. Nós vamos rezar agora a quarta dezena, quarto mistério. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Por todos aqueles que clamam, pedem. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Por todos aqueles que não tiveram a oportunidade de fazer chegar até nós aos pedidos, as intenções, por eles nós rezamos agora. Vinde Maria, chegou o momento. Valei-nos agora em todo o tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrai que sois mãe de amor e de bondade, agora que é grande a necessidade. Amém. Amém. Bendita hora, o meu mestre chegou. Sei bem-vindo, Senhor. Ouço os passos, sim. Tua glória enche esse lugar. E toda dor enfim passou. Então olhou pra mim
rasgado. Meu coração é todo teu, e Yeshua venceu, e Yeshua venceu. O leão de Judá me ergueu, me resgatou. Meu coração é todo. Seja bem-vindo, Senhor. Seja bem-vindo, Senhor. Ouço os passos, sim. Tua glória enche esse lugar. E ouve o meu clamor. Tempestade em mim e toda dor, enfim, passou. Existe em mim, onde o mundo ir, mas o teu colo vai ficar. Alcancei 4 graças, 4 empregos, o meu, o do meu esposo e dos meus 2 filhos. A primeira graça que eu alcancei foi no dia que o senhor padre pediu para ir acendendo todas as luzes da casa, para a gente poder clarear a nossa vida. E eu consegui o meu emprego. O segundo foi no dia que o senhor fez em especial para o padre Pio. E eu também rezei com muita fé, pedi muito, e o meu filho, de 19 anos, conseguiu o emprego dele. A terceira graça foi o emprego do meu filho, de 22 anos, que foi no dia de Nossa Senhora de Fátima, dedicado a ela. E eu também entreguei aquele dia o meu casamento, porque eu estava fazendo 25 anos de casada. Eu faço, casei no dia 25 de maio. Então foi assim, uma graça muito maravilhosa. E a última foi a do meu esposo, que ele não assistia o programa Batismo de Fogo, e eu insisti, até que um dia ele veio assistir comigo, e nesse dia o Dunga falou: pegue pedacinhos de papel, escreva o que você quer nesses pedacinhos de papel, que você vai alcançar a sua graça. E eu alcancei, e o meu esposo também conseguiu, por incrível que possa parecer. Eu pedi na segunda-feira e no final de semana, na mesma semana, nós 4 conseguimos os nossos empregos de volta. E eu só tenho a agradecer, e eu tenho muito o céu, porque é o meu coração, a minha emoção e a minha unção que estão indo juntos. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Você entendeu por que existe a Rede Vida de televisão?
Você entendeu por que é que nós temos uma variedade de programas? Programas que levam conforto e esperança aos corações, que levam vida nova para muitos lares. Eu acabo de receber a lista daqueles que nesse fim de semana, de sexta para sábado, sábado para domingo e domingo para segunda, contribuíram com o nosso Pix, né? Fazendo a doação. Obrigado, viu? Valéria Rufino, muito obrigado. Militão Filho, que Deus te abençoe, filho. Gema, eu sei que você nos ajudou. Mara Thelma, obrigado, filha. Estou vendo aqui que o Marcelo Francisco entrou em contato com a gente também. A Marli, Bernadette Ferreira, Maria Eufrásia, Alice Sampaio. Eu queria ler os nomes de todos. Eu não vou conseguir ler os nomes de todos, mas eu queria que você soubesse. Cleverson, eu sei que você nos ajudou, filho. Sei que você nos ajudou. Muito obrigado. Ana Paula Pulitini, muito obrigado. Alencar Humberto, muito obrigado, filho. A Vera Lúcia, muito obrigado, Vera. A Mônica, que Deus te abençoe, te retribua. Olha, esses pedidos todos eu disse, eu vou colocar diante da imagem de Nossa Senhora. E faço esse gesto agora e por vocês eu rezo e coloco o Brasil em oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Daqui a exatamente 24 horas, eu vou me aproximar aqui dessa urna e eu vou escolher um nome. E vai ser um nome por dia. Todos os programas, a partir de agora, nós vamos uma semana de presente. Uma semana de presente, como forma de gratidão, de agradecimento a todos os nossos benfeitores que nos ajudam mês a mês, dia a dia, e nos acompanham também dia a dia. Então, se você já realizou a sua doação no mês de julho através desse boleto, ou até mesmo o Pix, que é uma daquelas listas que o Dalcides acabou de ler, o seu nome já está aqui na urna. Agora, se você ainda não realizou a sua doação, ligue agora na nossa central. Torne-se um benfeitor, faça parte da nossa família Rede Vida, que o Dalcides tem um presente especial para você. Ó, no programa de amanhã, daqui a 24 horas, esse terço aqui, ó, que nós estamos rezando e botando o Brasil para rezar, esse terço aqui já não vai ser mais meu, não. Vai ser de um benfeitor. O nome pode ser que já esteja aí, ó, nessa urna que você está vendo. Ou se você está fazendo agora a sua contribuição, ou entrando em contato, seu nome vai estar aí daqui a 24 horas, nós vamos fazer o sorteio. Vou fazer o sorteio à tarde ou vou fazer o sorteio na madrugada? Vamos fazer à tarde, Dalcides. Vamos fazer à tarde? Assim, o pessoal tem o período da manhã para assistir o Escolhas, ou da tarde, e aí à tarde e amanhã nós conseguimos realizar a doação. Então, a Patrícia também vai me ajudar a recortar mais nomes, porque a cada dia estão chegando mais novos benfeitores, Dalcides. Então vamos fazer o seguinte, no período da tarde, então estamos só começando a terça-feira, hoje é terça-feira. Isso. Então, às 4h15 da tarde, eu vou fazer o sorteio aqui pela Rede Vida, deste terço aqui. E aí nós vamos. Quarta-feira, vai ter mais um sorteio às 4h15 da tarde. Quinta-feira, vamos fazer o sorteio às 4h15 da tarde. Sexta-feira, vamos fazer o sorteio às 4h15 da tarde. Aí, nós vamos fazer o seguinte. Todos esses programas que a gente vier na madrugada, a gente vai trazer ao menos a foto do sorteio com o nome da pessoa, para a gente ir informando também o pessoal da madrugada, certo? Combinado, combinado. A gente tira uma fotinha e deixa o nome e o presente que nós vamos enviar, que é esse lindo terço da aliança para você rezar e acompanhar da sua casa. E, Dalcides, também eu quero lembrar os benfeitores, todos aqueles que realizaram a sua doação através do boleto de julho ou até através de outras modalidades no mês de julho, você pode ligar agora na nossa central de atendimento, que nós temos uma mensagem especial do Dom Fernando para você. Isso mesmo, ele gravou uma mensagem exclusiva, especial para os benfeitores que nos ajudaram. Então, se você ligar agora, as meninas vão te encaminhar esse vídeo especial. E também, no final do mês, no dia 3 de agosto, nós vamos sortear duas imagens. O mês está cheio de presente muito especial. E esse sorteio aqui, então, a gente faz no Conta Comigo, tá isso, bom? Isso, no Conta Comigo, no dia 3 de agosto. Fazemos 4 sorteios no Escolhas da Tarde, Escolhas da Vida, meu programa da tarde. E fazemos o sorteio dessas duas imagens de terça, não, de segunda para terça. Isso. E vai ser um momento também muito forte, que eu quero que
os nossos benfeitores. Um ganha essa aqui, ó, deixa a mãe descansar, e outro benfeitor vai ganhar essa aqui. O colo da mãe. O colo da mãe. Pode ser? Combinado. Então, nesse momento, rezamos por todos os nossos benfeitores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu quero dar as boas-vindas para os novos benfeitores, todos aqueles que estão agora entrando em contato com a gente. Alguns dos nomes estão aparecendo aí, os que vieram nessas últimas 24 horas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu quero também, ó, oferecer como um presente essa medalhinha para todos os nossos padrinhos e madrinhas. O que que isso significa? Basta você ligar aqui, você vai entender que para você receber essa medalhinha, basta fazer uma doação extra. Algo que você diz assim, Dalcides, eu tenho condições esse mês. Se você tem condições, nos ajude como madrinha, padrinho, no lugar daqueles que não estão conseguindo nos ajudar. 0 operadora 11 4200 8080. Por todos os padrinhos, por todas as madrinhas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sabe que eu tenho aqui, todos os dias de segunda a sexta, o meu programa Escolhas da Vida. E sempre vai ao ar às 11 horas da manhã e às 4h15 da tarde. Então, se você pode, me acompanhe num desses momentos. Eu sempre procuro trazer alguma informação, sempre procuro trazer formação católica e momentos especiais também de oração. Nesses dias eu recebi o padre Rodolfo Camarota e a gente falou sobre Nossa Senhora dos Prazeres. Você já ouviu falar sobre esse título de Nossa Senhora? Nossa Senhora dos Prazeres? Assista esse trechinho e você vai entender por que é que se chama Nossa Senhora dos Prazeres. Vai lá. Ó, eu falei para vocês sobre Nossa Senhora dos Prazeres. E eu não tive tempo de pesquisar, mas eu queria hoje que o padre me ajudasse. Padre, por que é que tem esse título Nossa Senhora dos Prazeres? Se Natanzinho tiver a imagem, coloca a imagem de Nossa Senhora dos Prazeres. É uma devoção muito antiga, né? De 1590, eu acho, ali. Na nossa diocese, a gente tem um santuário de Nossa Senhora dos Prazeres. Está ligado às alegrias que Nossa Senhora viveu, né? E justamente as alegrias do chamado, as alegrias da visitação, as alegrias de ser a mãe do Senhor. A imagem ali, ó, está aparecendo para o pessoal. E justamente ela apareceu numa cidade, a aparição de Nossa Senhora numa fonte, numa cidade em Portugal, cidade de Alcântara, né? E as pessoas que inclusive tomavam daquela água depois da aparição de Nossa Senhora, elas eram curadas de enfermidades. Então, a gente vê a proteção de Nossa Senhora e essa alegria da Virgem Maria de ser chamada, de dar o seu sim, de ter a escolha de Deus sobre a vida dela e essa intercessão de Nossa Senhora, né? Que uma das grandes coisas que a gente aprende com a Virgem Maria, ela recebe um grande chamado, recebeu um presente de Deus pela sua vocação, o seu chamado, e ela fez de tudo isso um serviço, né? Então, quando ela é invocada Nossa Senhora dos Prazeres, Nossa Senhora das Alegrias, ou das Sete Alegrias, né, de Nossa Senhora, ela está intercedendo, e aí quando naquela fonte
as pessoas tomam essa água, me parece até hoje isso acontece, elas são curadas dos seus... Padre, isso me chama a atenção, sabe por quê? Às vezes a gente reforça demais o lado do sofrimento, uhum. Nossa Senhora das Dores, uhum. Nossa Senhora ao pé da cruz, e a gente vai reforçando, esse lado é verdadeiro mesmo. Nossa Senhora, eu duvido que tenha passado nesse mundo uma mãe que sofreu tanto. Ver um filho crucificado, açoitado, gente, né? Açoitado, humilhado, humilhado, cuspiram nele, colocaram uma coroa de espinhos. Se olha para isso e diz, meu Deus, alguém que a mulher tinha das feito dores. Bem aos outros e, só recebeu tantos males, né? Exatamente. Uma mulher que se associa também nessa manhã às dores e sofrimentos de tantas mulheres que estão nos acompanhando nesse momento. Então, o seu sofrimento se identifica também com o sofrimento de Nossa Senhora. Só que, quando eu trago, por exemplo, Nossa Senhora dos Prazeres, coloca bem grandão aqui, o Natanzinho, aqui ao lado, ó, Nossa Senhora dos Prazeres. Quando eu trago esse título, é para lembrar você o seguinte, não é para só ficar na cruz do sofrimento, no choro, nas lágrimas. A vida, ela também tem suas coisas positivas, as pessoas boas que você conhece, como o próprio padre disse, a alegria de ter sido a escolhida por Deus, de ter feito a vontade de Deus, de ter dito sim a Deus. Quais são as alegrias da sua vida? A alegria de ter um lar e um lar que vive na fé. E eu vejo assim ela e São José, que casal bonito, né? Rezando juntos e pedindo a luz divina para cada momento. Nossa Senhora dos Prazeres, resgata as coisas positivas também da sua vida. Exatamente. Acho que essa devoção, esse título, pode nos ajudar também a olhar a vida com outros olhos, né, padre? É saber que o choro dura uma noite, diz a palavra, mas a alegria vem pela manhã, né? E é nesse clima de reflexão e oração que nos colocamos agora. Nossa Senhora dos Prazeres, nossa mãe querida, queremos pedir a vossa intercessão por nós, por nossas famílias, intercessão junto a Deus, que Ele nos livre das doenças, dos perigos, do desemprego, que Ele nos livre da desunião. Nossa Senhora dos Prazeres, ajudai-nos a sermos bons seguidores do vosso amado Filho, Jesus. Lendo e refletindo a Palavra de Deus, alimentando-nos da Eucaristia, participando ativamente das nossas comunidades. Queremos viver o mandamento do amor para com todos e caminhar na nossa vida dentro da justiça, colaborando para a construção da paz, a construção da fraternidade. Amém. Nossa Senhora dos Prazeres, rogai por nós. Em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Se a dor te toma demais, se o mundo não te crê jamais, sabe pois que há alguém por ti, orando, intercedendo assim. Por esplendor e amor de mãe, sacrário vivo de Deus Pai, em ti, Maria, eu encontrei a vida que pra mim eu quis. Imaginei como seria um paraíso de Jesus, com paz e harmonia em nossos corações.
sempre então seria eterno em louvor. Aquele que um dia veio e nos salvou. Salvação, nessa hora que eu te rogo aqui, dentro em meu peito está a vontade de te conhecer, Maria, tu que és porta do céu. Meu filho faz faculdade de música e sonha em ser cantor. Mas eu já disse para ele que essa profissão é muito difícil. Mesmo assim, ele não quer desistir. Tenho medo dele não conseguir se sustentar com essa profissão. Preciso de um conselho. Roberto. E aí? E aí? Eu acho que vocês dois podem responder mais que eu. Ainda é meu xará ainda. Meu irmão, eu já vivi de música durante 2 anos da minha vida, quase 3 anos da minha vida. E o que você ouve demais é isso, né? Quando você é músico, ainda não tá trabalhando ainda, né? Tá só como músico. Mas trabalha também? Não. Ou exatamente, ou aquela pergunta, mas você trabalha também além da música, né? Como não fosse trabalho. Eu comecei a dar aula aos 14 anos de idade, de piano, e aí depois comecei a tocar na noite, casamento, foi 2 anos que eu vivi disso. Meu irmão, meu amigo, Roberto, né, xará, se você sente no seu coração que a música é o teu caminho, eu não tenho como lhe dizer outra coisa, não existe coisa mais maravilhosa, não existe dom maior que Deus possa ter nos dado. Para mim, enfim, para mim a música é vida, né, sabe? Acho que a minha música é permeada a vida. Eu brinco até as Dalcides com as pessoas que a minha vida tem trilha sonora. Porque tudo tem que ter uma trilha sonora, uma música que lembra. Tem gente que chega a cheiro, né? O meu é a música. Aquele momento lembra aquela música. E aí a Porta do Céu, por exemplo, me lembra Grão de Trigo, comunidade que existia lá de Fortaleza, 20 anos atrás, início da minha conversão e tal. Tanto ouvi essa música, né? E aqui tem cantando. E eu vou lembrando, quando eu estou cantando aqui, gente, eu lembro a minha história também. Então eu não tenho outra coisa a lhe dizer. Siga esse caminho. Eu sei que às vezes é difícil por causa da questão financeira. Agora, por exemplo, está vivendo uma crise muito grande por músico. Sua mãe deve dizer isso agora, mas logo agora, tá vendo? O músico está tudo morrendo de fome, porque não tem shows, não tem eventos e tal. Mas não desista, não. Tem várias formas. Tem musicoterapia, tem aula de música, né? Produção musical. Tem tantos bons instrumentistas, bons cantores que fazem produção. Outro dia eu estava vendo um grande músico desse fazendo também uma mega produção, oferecendo para artistas e tal. Não desista do seu sonho, não tem como falar nada diferente disso. O Roberto, eu entendo o Roberto que eu estou falando, é esse Roberto que nos escreveu, que é pai, né? E como pai, ele tem as preocupações, ele quer que, assim, o filho comece a ser autossuficiente, a dar conta financeiramente das coisas. Só que, o Roberto, você que está aí me acompanhando, controla um pouquinho essa sua ansiedade, sabe? Não é, assim, deixar que o seu filho siga esse caminho sem alertar. Você pode alertar, filho, mas será que é isso mesmo que você quer? A situação não é tão simples e tal. E eu também conheço gente que concilia, faz um trabalho lindo de música, inclusive dentro de comunidades religiosas, e tem outros trabalhos. Como talvez seja um pouco o caso de vocês. Adriano, você vive só de música ou... Não, assim, eu aprendi a tocar para tocar na igreja e sempre no intuito de ofertar um pouco da minha vida para Deus. Eu nunca toquei para ter ganho ou financeiramente, é uma escolha. E, por exemplo, participar do ministério é uma parte... Como eu me doar para Deus é uma das formas. Toco nas missas, às vezes grupo de oração também.
E trabalho fora também. Já dei aula também de música, de violão, né? Então dava aula, também foi um trabalho por algum tempo, mas sempre tinha uma outra profissão que eu gostava, que eu tinha em mente assim, a minha profissão é essa e tocar eu quero fazer dessa forma. Né? Adriano trabalha com logística. Ah, é? Sim. Nossa, isso exige disciplina, não exige? Exatamente. E a gente viu agora aí a questão das vacinas, quando não tem logística, o negócio fica bagunçado, não é? Verdade. Eita. Atrapalha o andamento. E o Roberto trabalha com o quê, Roberto? Eu sou consultor hoje, né? Sou consultor da parte de internet. Tá. Trabalho com internet hoje. E aí tem uma empresa. Uma madrugada especial. Gostaria, inclusive, de botar o Instagram, né? Que é sempre um caminho ali. O pessoal manda muita mensagem, né? Manda, e manda. Lá. Eu acho tão bonitinho que o pessoal pedido fala. Pedido de oração. Sim, mas manda muitos. Eu peço já perdão desde já, porque elas, senhoras, mulheres, homens e tal. Aí eu não consigo responder, aí pede. Todos pedem para você mandar um abraço, todo mundo pede. Pede, por favor, para mandar um abraço para mim. Então, acho que tem que fazer um dia assim. Tipo, olha, um abraço para todos que seguem o Ministério. Entendeu? Então, vamos fazer agora. Ó, um abraço para todos aqueles que seguem o Ministério Renova. É min.renova, @min.renova no Instagram. Esse abraço com todo o carinho do meu coração, mas com todo o amor mesmo. Todo o meu amor. Que Deus abençoe vocês e por vocês eu rezo. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu vou continuar em oração por eles. Vocês fazem um trabalho muito bonito. Ministério Renova, não só aqui em São Paulo, também no Rio de Janeiro, e agora já... pensando em outras partes desse nosso Brasil, coração dessa molecada, e parece que assim não se aquieta, mas é aquela coisa bonita de ver mesmo as necessidades e não cruzar os braços diante das necessidades. Pelo trabalho do Ministério Renova, que você pode seguir, que você pode conhecer nesta madrugada. Mãe da Divina Providência, providenciar. Por esse trabalho com a música, por esse trabalho de cuidados menos favorecidos, aqueles que precisam de alimento, as crianças que muitas vezes se sentem abandonadas nas próprias casas e eles se esforçando, lutando. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Vinde Maria, chegou o momento. Valei-nos agora e em todo o tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrai que sois mãe de amor e de bondade, agora que é grande a necessidade. Amém. Amém. Maria, passa na frente, abrindo estradas, portas, casas e corações. Maria, indo à frente, os filhos sempre estão protegidos, pois sempre na mão. Resolve aquilo que não sou capaz de resolver. Cuida de tudo.
passa na frente, retira mágoas, rancores, tristezas e tentações. Maria, passa na frente, vai acalmando, cuidando, curando seus filhos, ó mãe. Maria, passa na frente, resolve aquilo que não sou capaz de resolver. Resolve aquilo que não sou capaz de resolver. Cuida de tudo, pois sem poder. Maria, passa na frente. Lembrando dos momentos com a minha avó e vejo quanto ela me ensinava a ser uma pessoa melhor. Meu irmão era um pouco quanto rancoroso. Toda vez que a gente brigava por algum motivo, ele jogava algo do passado na minha cara. E quando ele fazia isso, eu também jogava algo na cara dele e virava aquela bola de neve. Até que a minha avó disse: águas passadas não movem moinhos. Ela foi nos ensinando com tanto amor que não vale a pena ficar remoendo as coisas do passado. É necessário perdoar, ainda mais quando são coisinhas tão insignificantes. Eu aprendi muito sobre a vida com ela. Aprendi a não guardar rancor de nada, porque águas passadas não movem moinhos. Ficar guardando sentimentos ruins só atrasam a nossa vida. Águas passadas não movem moinho. É que os antigos nos lembravam isso, né? O que é que está aí no seu passado e que você diz, eu estou vivendo muito em função disso? Isso não tem mais poder sobre você. Não deve ter mais poder sobre você. Por isso que eu quero que essa oração da noite seja, assim, aquele momento de reencontrar a paz. Eu espero também você que 11 horas da manhã esteja comigo, 4:15 da tarde também comigo, para a gente poder se colocar em oração. Assim rezamos nas madrugadas, continuamos em oração pelas manhãs, tardes. Quero agradecer esses bons irmãos, obrigado, obrigado por tudo. São maravilhosos, né? Esse Ministério Renova, que vem realmente assim renovar as nossas madrugadas. Nesse momento, nos colocamos em oração, oração da noite. Acalma, Senhor. Acalma o meu coração. Acalma, Senhor, acalma o meu coração. Nesta madrugada, salva-me. E me deixa sentir a Tua paz. Conforta a minha alma. Senhor, eu peço que a Tua luz brilhe na minha vida e que eu reencontre nesse descanso a paz e a bênção que eu tanto preciso. Visita, Senhor, a minha casa e afasta da minha casa, do meu coração, dos meus pensamentos, tudo aquilo que não é bom, tudo aquilo que não é Teu. Protege-me das ciladas do inimigo. Senhor, envia os Teus anjos para me guardar na paz e na bênção.
e que, ao amanhecer de um novo dia, eu esteja preparado, preparada para as lutas deste dia e para as vitórias deste dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique na paz, Deus te abençoe e te proteja, hoje e sempre. Amém. Não abandone o barco, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Não abandone o barco, pois esse seu deserto vai servir de testemunho para levantar alguém de novo. Ele vai restaurar alguém de novo e vai ressuscitar os sonhos de alguém de novo. Você não vai parar. Você não vai parar.